6 adolescentes foram apreendidos suspeitos de furtar uma loja de celulares em Porteirinha, no norte de Minas. O crime foi ontem de madrugada. Aí, ó. Aí, minha natura, meu. Ai, meu Deus do céu. O circuito de segurança registrou toda a ação. Nas imagens, dá pra ver que o grupo se aproxima da loja, que fica no centro da cidade. Eles têm idade entre 13 e 17 anos. Um deles usa uma marreta e quebra a vitrine. Após algumas tentativas que o vidro é quebrado, né? Rapidamente, eles começam a recolher os celulares. Cada um pega uns 2, 3 celulares e vai embora. Um deles segura o que aparenta ser uma arma. A PM foi chamada por vizinhos que escutaram o barulho. Os menores fugiram levando 7 celulares e um tablet. Durante rastreamento, a polícia conseguiu encontrar os suspeitos. É uma exceção juvenil mesmo, hein? Não é à toa que é menor de idade, mas é burro, hein? Ô, juvenil de Porteirinha, vocês são burros demais. Hã? São muito burros, rapaz. Vai lá pra poder roubar celular. Lógico que a polícia vai chegar até você, gente. Ah, oh, Deus do céu. 5 aparelhos foram recuperados, um deles escondido no matagal. Os garotos foram levados pra delegacia, foram ouvidos e foram liberados, mas passaram vergonha. Agora estão com fama de ladrão de Porteirinha. Olha lá, com a marretinha.